Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, sejam todos bem-vindos aqui mais uma vez no meu canal no YouTube, Roberto Rodrigues, reflexoterapeuta podal. Venho trazer para vocês hoje aqui mais algumas novidades a respeito do meu curso e da minha metodologia de ensino, essa metodologia que tem dado muito resultado para vocês que estão aprendendo e para as pessoas que sofrem com a fibromialgia. Todos sabem que o meu foco principal é fibromialgia e tenho os resultados que vocês já conhecem. O pessoal não conhece muito o resultado meu. Nos cards aqui desse vídeo vai aparecer vídeos de depoimentos de várias clientes que já estão muito melhor e depoimentos também de alunos, né? Os próprios alunos contando seus casos de sucesso. Então, o aluno acaba contando que está vencendo as questões dos seus clientes, né? E agrada a todo mundo. O meu aluno aprende bem, faz bem o trabalho, ajuda seus clientes e seus clientes saem do espaço terapêutico feliz realizado. A dica de hoje, o recado de hoje é o seguinte: minhas aulas ao vivo estão ocorrendo de segunda, quarta e sexta-feira às 10 da manhã. Essas aulas eu estou deixando como gratuita para vocês. E na segunda e na quinta, esta aula ocorre também no período da noite, às 19 horas. Então, segunda, quarta e sexta, 10 da manhã e segunda e quinta às 19 horas. Estas aulas são gratuitas e no link e aqui na descrição desse vídeo o link para essas aulas, até para facilitar para as pessoas que querem assistir, é um link permanente. Então é só você procurar na descrição desse vídeo o link da aula que você quer assistir. Aí eu quero assistir a aula na quarta-feira, né, às 10 da manhã. O link está aqui embaixo. É só clicar nele que neste dia, quarta-feira de qualquer semana, eu entro é na plataforma, no aplicativo Zoom, tá? Então é um link permanente, é do aplicativo Zoom. Então, se é na segunda, na quarta ou na sexta, o link é permanente, tá? Eu programei dentro da plataforma Zoom para que seja um link só, então você já sabe. Se de repente você não receber a minha notificação pelo WhatsApp ou no Facebook, do dia da aula, vem aqui para esse vídeo ou copie esse link no seu bloco de notas aí. Ó, eu quero assistir aula nesse dia e tal. Beleza? Recadinho dado. E normalmente essas aulas que eu tenho feito, o pessoal gosta que eu faça a segunda parte da aula. Porque essas aulas elas têm 40 minutos. Tanto na segunda, quarta e sexta, 10 da manhã. E na segunda e na quinta, às 19 horas, a aula tem 40 minutos. E a aula está sendo muito dinâmica e tal. E o pessoal está sempre pedindo para eu fazer a segunda parte e eu estou fazendo a segunda parte dessas aulas. Só que vai ter uma alteraçãozinha agora. Essa alteração é o seguinte: esta segunda parte da aula será uma aula muito mais pegada, é uma aula muito mais dinâmica, em que eu vou entregar para vocês que vão participar dessa aula muito mais conteúdo, sabe? Algumas coisas que ainda eu me reservo de falar em função da terapia, alguns assuntos mais pegados, eu vou começar a abrir nessa segunda parte das aulas. E para participar dessa segunda parte da aula, você aluno, você interessado em saber mais da minha metodologia e algumas coisas a mais que eu faço para obter os resultados, você vai precisar participar com R$ 20, ok? Então, Roberto, para participar da segunda parte é R$ 20. E que horário que vai ser? Então, na segunda, na quarta e na sexta-feira, no período da manhã, vai ser às 11 horas, tá? Então, a primeira parte, 10 da manhã, é grátis. Aí eu quero, nossa, gostei, eu quero participar da segunda aula, da segunda parte. Então, a aula vai começar às 11 horas. 11 horas da manhã, na segunda, na quarta e na sexta, 11 horas da manhã é a segunda parte da aula. E na segunda-feira e na quinta-feira, às 20 horas é a segunda parte da aula. Todas essas aulas que você quiser participar, você precisa colaborar com R$ 20 para ajudar no custeio, tá vendo? Todo equipamento, material, edição de vídeo, tá uma correria toda. E a gente precisa, de certa forma, ter esse custeio. Então, apenas R$ 20 você vai ter o Roberto de uma forma que você ainda não assistiu o Roberto dessa forma, ok? Relembrando então, segunda, quarta e sexta, 10 da manhã, aula grátis. E também na segunda e na quinta, 19 horas, a aula é grátis. Os links estão aqui embaixo, tá ok?
Na segunda, quarta e sexta, 11 horas da manhã, é a segunda parte das aulas. Quem quiser participar, ó, aqui na descrição também vai ter um link do PagSeguro. Vai tá o nominho certinho lá do link do PagSeguro da segunda aula. Este é um link permanente, é um link permanente também. Ah, eu gostei, tá, eu quero comprar a segunda aula. Então é um link permanente, você compra a aula e recebendo, você me manda um recadinho: ó, Roberto, eu comprei a segunda aula, eu quero assistir a segunda aula da quinta-feira às 20 horas. Legal, eu vou pegar o seu nome e vou mandar o link especial dessa aula. Ah, eu comprei a aula, eu quero participar da segunda aula da quarta-feira, 11 horas da manhã. Então você compra a aula e manda um recadinho para mim no WhatsApp, todos vocês têm meu WhatsApp, o WhatsApp meu está na descrição dos vídeos, né? Aí você fala para mim: olha, eu comprei a aula, tá? É um link permanente de compra de aula. Comprou a aula, aí você manda um recadinho para mim, eu sou notificado pelo PagSeguro que você comprou. Só que até então eu não sei qual aula que você quer assistir, qual aula você quer participar. Então você compra a aula e me manda um recadinho no WhatsApp: Roberto, eu quero assistir a aula da quarta-feira, 11 da manhã. Ou: Roberto, comprei a aula, eu quero assistir a aula da sexta-feira, 11 da manhã. Ou a aula da noite: Roberto, comprei a aula, comprei uma aula e quero assistir a aula da segunda-feira às 20 horas, entendeu? Ou da quinta-feira às 20 horas. Então, assim que vai funcionar. Então, esse link do PagSeguro, você pode... mas eu quero sempre assistir a segunda parte, que eu estou gostando, mas eu não quero toda hora ficar comprando. O que, que você faz? Quando você clicar no link do PagSeguro, você tem a opção de comprar quantas aulas você quer. Ah, então vou comprar 5 aulas. Então você clica lá, 5 aulas, 5 vezes 20 vai dar 100 reais, você vai estar pagando 100 reais, aí você manda um recadinho para mim no meu WhatsApp: Roberto, eu comprei 5 aulas, eu vou ver no meu relatório do PagSeguro, vai estar tudo certinho lá, legal, você comprou 5 aulas. Roberto, eu quero assistir a aula sempre de quinta-feira às 20 horas, ou alternada, entendeu? É assim que vai funcionar, prático, fácil. E nessa segunda parte da aula você vai ter o Roberto como você nunca viu. Eu vou abrir assuntos que eu me reservo em falar, né? Eu me reservo em falar em certos assuntos durante as aulas. Mas nessa aula, já que você chegou nessa aula, aí eu vou abrir tudo, vou falar tudo e mais um pouco. Coisas que eu aprendi, coisas que eu faço e como eu consigo entregar todos esses resultados. Que os meus resultados estão aí passando dos 80%, já tenho cliente, a maioria dos clientes já subiram do 80%, estão lá no 100% já. Normalmente os meus resultados ficavam entre 80% e 100%. Hoje os meus resultados já estão na casa dos 85% a 100%. É assim. Ah, mas eu não acredito. Se não acredita, vem, se aproxima de mim, participe das aulas que você vai tirar suas conclusões. Se é verdade, se é mentira, se é mais, se é menos, né? Se o Roberto fala a verdade, se o Roberto não fala a verdade, se os meus alunos contam verdade, se os meus alunos não contam verdade, entendeu? Então a pegada dessa segunda parte da aula vai ser uma pegada mais forte, tá? Se você é meu aluno, é minha aluna, eu vou exigir muito mais de você. Se você vir para essa segunda aula, eu sou exigente, eu vou exigir muito mais de você. Por quê? Porque eu quero que você aprenda. Tá? Se você entrou na segunda parte da aula, é porque você quer mais, quer saber mais. Então, para saber mais, venha participar da segunda parte das aulas. Recapitulando, a segunda parte das aulas ocorrerão de segunda, quarta e sexta a partir das 11 horas da manhã e de segunda e quinta a partir das 20 horas. Para participar dessa segunda parte das aulas, o valor é R$ 20,00 sobre cada aula. O link está aqui na descrição, é só olhar aqui embaixo. A primeira parte das aulas, que ocorrem de segunda, quarta e sexta, às 10 da manhã, é gratuita. A primeira parte é gratuita. E de segunda e quinta, às 19 horas, a participação é gratuita. E o link também está aqui embaixo. É um link permanente, tá? Para eu não ficar toda hora enviando link para vocês, enchendo a caixa de todo mundo aí com link
quase todo dia. Então o link está aqui na descrição. Procurem aqui na descrição. Aí eu quero assistir aula na quarta-feira, aula gratuita. Então a aula de quarta-feira é 10 da manhã. Então aqui na descrição você vai localizar o link da aula de quarta-feira. Aí eu quero assistir aula na segunda-feira, 10 da manhã, aula gratuita. Primeira parte, o link está aqui na descrição. É só procurar aqui na descrição desse vídeo que você vai ter todas essas informações, beleza? Além desses links, obviamente eu vou também colocar o link dos meus cursos, tá? Esse aqui é o curso das dores emocionais, é o curso avançado das dores emocionais. E também eu tenho o link do curso das dores físicas, né? É o primeiro. O meu curso é feito de dois módulos. O módulo das dores físicas e o módulo das dores emocionais. Os dois módulos têm seu material próprio, tem apostila e tem certificado, ok? Então, se você quer fazer o meu curso, quer ser um reflexoterapeuta diferenciado, saber como lidar com fibromialgia e outras questões de dores, também aqui na descrição, aqui embaixo, procura o link. Então, você já percebeu que este vídeo está cheio de link embaixo. Procura o link que você se interessa, dá uma olhadinha, clica nele e você vai ter o Roberto como você nunca viu na vida. Eu vou falar de tudo e mais um pouco, valeu? Grande abraço, sucesso, gostou? Compartilha esse vídeo. Compartilha, curte, se inscreva no meu canal. E olha, vem muita coisa por aí. Aguarde, tem muita coisa, eu quero que você aprenda tudo. Tudo, tudo, tudo. Grande abraço, nos vemos no próximo vídeo. Até mais, tchau, tchau.